o Divanildo fizer, eu tô torcendo e ganhando, e ganhando, e ganhando, e ganhando, e ganhando hoje. A gente vai em cima do G4. Então fala o placar. Tramela? Fala. 3-0 pro América. Dois a um, América. Um América. Um América. Um América. 1-1 resolve, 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 resolve. É tudo bem. Um a um resolve.